Qual da idade? Desfilando. A galera é show. Eu tô indo ali em busca do BH com o Luciano ali da Prata. E antes de chegar lá, eu vou embarcar na Arranha-Céu e voltar. Fazer um jogo rápido ali, só pra fazer uns vídeos aí pra galera. Show de bola. Aí o carro do Luciano aí. Esse aqui é top. Tá lá no escuro aqui. E o do Aleph tá aqui no clarão. Deu talento aí nas rodas, no tanque. Pronto pra desfilar na 101 aí na madruga. Show de bola.